não, né, velho? Você vai fazer almoço? Hã? Tá famosa você, hein? Tem o meu já. É, tá famosa. E o que tem? O que tem, né? Fala que você vai fazer almoço. Isso, fala que você vai fazer almoço. De vez em quando eu reposto ele. É. Esse dia explodiu uma ali, ó. Olha lá a telha lá, Tainá, lá no macho. Daqui só vi que tem arrebentado. Essas suas aqui vai ficar 150, viu? Quê? Essas suas aqui ficou 150. Tem jeito de dar um descontando? Mais 40, 140. Moço, eu não tenho que comprar dois. É pelas peças, né?